Então, rapaziada, aqui essa é a minha caixa de som. Os cornetos, 2 tweeters, que essa estão ali atrás. 2 fones de 12. Uma caixinha fraquinha só para dar uma batidinha legal. Que o som ambiente do carro tá muito legal, não é muito baixo. Só dar um volume a mais. Pegar aqui o metro, tá uma bagunça do cacete. E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo. Pessoal, esse aqui vai ser a segunda parte do vídeo da caixa, beleza? Que eu falei a vocês. Tô aqui finalizando ela para pintar. Vou mostrar para vocês. Mas antes disso, deixa aí embaixo, beleza? Se inscreve aí no canal, ativa o sininho de notificação para ficar por dentro aí das novidades quando nós postar. E vamos aqui pro vídeo, né? Acompanha aí. Vou virar aqui a câmera para vocês verem. Bom, galera, tá ficando mais ou menos assim, ó. De passei a massa aqui nos cantos ali para tirar as imperfeições, tem que passar lixo. Aqui também para não ficar com falsa saída de ar, né? Já emacela todinha aqui, ó. As laterais. Perfeito. Aquele modelo. Aí só falta lixar para pintar. 1000 graus. Tudo perfeitinho aqui, ó. Parecendo até ser de profissional, mas não é não, viu? É a minha primeira caixa. Quer dizer, já fiz uma. Está com muito tempo, não foi nem nesse estilo, foi uma simples. Toda simples, só o combuco da caixa mesmo. E uns fones. Aí nesse modelo aqui foi a primeira. Eu que inventei esse estilo aqui. Eu peguei por outros estilo aí, né? Eu não vi nenhuma caixa de 12 não ainda, desse estilo aqui assim. Mas eu acho que tem, né? Eu fiz assim para botar o fone tanto para fora ou para dentro, caso queira mudar, ficar diferenciado. Vou dar uma lixada e pintar. Quando estiver pintando, eu volto aqui com vocês. Rapaziada, voltando aqui, ó. Já que anoiteceu aqui, foi tudo aqui, ficou tudo sujo. Sujo. Terminei aqui de lixar, já de emassar. Já comecei a pintura aqui, ó, como você pode ver. O trabalho, vamos fazer caixa dá trabalho. Não sei se é porque é a primeira, mas tem um trabalho danado para fazer. Na caixa não deu trabalho não, que dá para trabalhar fazer esse acabamento aqui, ó, amassado. A caixa foi até de boa. Vou dar uma focada aqui nessa foto. Nem falei aqui para vocês, é um rosa fluorescente que eu botei. A caixa vai ser rosa com branco, essas fotos aqui, enfim. Tem uns detalhes aqui também. A caixa é bem top, beleza? E é isso aí, né? Depois eu vou finalizar aqui. Finalizar não, dar uma pausa. Depois tem a continuação de eu, quando ela já pronta já eu acho. Ou vou mostrar ele pintando uma parte de branco. E ainda nesse vídeo eu vou mostrar ela pronta, beleza? Tocando aí. Espero eu, né? Eu quero instalar, quero terminar de pintar ela. Instalar e vamos ver como é que vai ficar no carro, né? Beleza? E então até daqui a pouco. Rapaziada, voltando aqui, continuando o vídeo, ó. Já passei a fita aqui para fazer os detalhes. Tá parecendo um aleijado tudo engessado. Beleza? Vamos pintar de branco. E em breve montar, né? Vamos ver como é que vai ficar. E aqui, ó. Vai ser tudo branco aqui. É branco. A maioria dela vai ser branca, né? Vamos ver como é que fica. Vamos ver se dá pra pintar assim com o nosso. Começar aqui por dentro.
Aí. Acho que vou ter que comprar outro spray, que esse aqui, só esse aqui acho que não vai dar não. Aqui, galera, ó, pintadinho aqui de branco, bonitinho. Só falta tirar as fitas aqui pra nós ver como é que vai ficar. Bora tirar essas fitas, bora. Olha, eita, pô, aqui tá mais bonito, viu, pessoal? Aí, assim a fita não sair aqui. Tirando aqui. Tem uma porrada no pé do vidro. Dá uma porrada no pé do vidro. Mesmo querendo me dar uma porrada no pé do vidro. Cascou aqui um pouquinho. Tá ficando mais ou menos assim. Porque aqui tá. Deixa eu ver se dá pra escurecer um pouquinho. Aí. Oh, you make me wanna talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Pronto. Ficou mais ou menos assim, galera. Aqui eu não pintei aqui. Ah, eu comprei 3 spray e não deu. Aqui depois eu vou pintar de preto fusco e atrás. Ficou mais ou menos assim. Instalando aqui, ó. Ele paga todo o golpe que ele fez. É hoje que ele paga todo o golpe que ele fez. Parada ele não fez, a fina tá ok. Tudo foi ok, a unha tá ok. Bronca no bagulho do desespero. Bronca no bagulho do desespero. Então, rapaziada, já terminamos a instalação do carro aqui, ó. Pode ver que eu tô aqui no sítio já passaram alguns dias aqui, beleza? E terminar de gravar esse vídeo aqui, tá com mais vontade pra botar o som pra tocar pra vocês, beleza? Tirar aqui, ó, pra aqui, tá? Tá ficando bonito. O boneco é meu xodózinho. Eu separei 2 músicas aqui pra botar pra vocês, beleza? Deixa eu botar aqui. Vamos ver a potência do som, né? Vou ali passar já. Dá uma baixadinha aqui. Vou botar aqui. Uma vai ser de pacificadores de Hungria e a outra de Hungria. Vou começar a botar de pacificador aqui. Pacificador, né? Editor. Beleza, vai ter que tomar assim mesmo. Deixa eu ver se tem como virar aqui a câmera. Virei aqui a câmera. Aqui, ó. Tá no 24, não tá no 30. Esse é meu negócio negro. Hoje não posso ter azul que tem me liga, Senhor. A tua inveja não para o bonde que vem. É pau no instalador. Parede colar com lente sem visão. Quem fala que ama de faca na mão. Ontem tava em pé, hoje que sem bocão. Salve pra cima, bata no coração. Tá batendo, hein?
Dá pra melhorar ainda o batuque. Pronto, vamos à próxima música, né? Aqui, direitos autorais tão foda. Vamos adiantar aqui um pouquinho. E aí, galera? Topado. Sabedoria é poesia na mão de um poeta crescido. Eu tive moleque de 15 lutar pra sorrir. Vi o choro cair, mas seco rapidinho. Vi a fome morrendo de fome, a tristeza morrer de chorar, a inveja morrendo de inveja, só de ver nosso time passar. Contratempo vem sem argumento, leve como o vento, não dá pra esperar. Sinto que é o momento, talvez eu lamento, sem ressentimento, não dá pra ficar. Fecha o olho só pra imaginar a cara que eles vão fazer. Meu dinheiro eu não gasto à toa, essa cena eu pago pra... Topado, a gente tem outra aqui ainda melhor do que essa ainda pra bater. Vou botar aqui. Cadê? Música demais, Rodrigo. Cadê? Mais um. Cadê? Aqui. Aqui, tá aqui. Só tá batendo mais. Vou botar só essa aqui. Agora botar imprevisível de pá da periferia. Pulei o mundo da escola pra correr atrás de pipa, jogar conversa fora, pilotei, fica matagato de pedrada. Pronto, essa é a 8. Janela vai tremer na rua. Desculpe meu nome. Todos já sonham. Pois quem dorme sonha, quem vive realiza. Eu elevo o nível. Você viram aí, né? Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo aí que eu fiz aí, um videozinho bacana aí, diferente. E tem mais vídeo aí pra vir pra vocês de som. Talvez se vocês gostar, comenta aí se vocês querem mais vídeo assim de som. E nós vamos tá fazendo, beleza? Tá fazendo. E é isso aí. Tá aqui o somzinho. E o outro que é peça aqui querendo aparecer, ó. Beleza? Se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação e deixa o gostei aí pra fortalecer o canal, beleza? Até o próximo vídeo, valeu, fui! My weakness comes and goes.